Está começando mais um Minuto Alego. O presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás, deputado Bruno Peixoto, anunciou a implantação do programa Compliance. Em reunião com os diretores dos setores de compras, licitação e contratos, Bruno disse que a medida dará maior transparência com princípios éticos e também integridade de todos os atos da gestão. As medidas iniciais que serão usadas na implantação do programa na Alego são o comprometimento da alta gestão, políticas e procedimentos internos, treinamento, conscientização e capacitação. O programa que será implantado na Alego possui três pilares fundamentais: a transparência, a ética e a integridade.